Tá mais sumido que o BRTT, mano. O TT me mandou um áudio ontem me xingando, tá? Porque eu fiquei na live do Baiano fazendo Baianalista e a gente tinha combinado de sair. Aí ele mandou esse áudio aqui, ó. Vou dar play. Tu é mó comédia. Tu tá perdendo respeito comigo a partir de hoje, tá entendendo? Se no próximo rolê você não colar, faz o favor de nem falar mais comigo. Demorou? É isso, pé. Tudo porque eu não fui, cara. Tudo porque eu não fui, cara. Pra ficar vendo CBLOL com vocês, tá? Tá perdendo o rolê pra assistir CBLOL, velho? Pois é, mano. Que fase, né, velho?